Você vai conhecer a história do Danilo. Ele é super fã da banda Nazaré, grupo de rock que vai fazer show hoje aqui em Curitiba. E o Danilo, inclusive, tem o corpo tatuado, o nome do grupo. É uma figuraça e ele, com certeza, vai ao show e vai vencer o desafio. Acompanhe aí na reportagem do Ayrton Salles Júnior e o Elbio Tavares. Ao abrir a porta, um fã cheio de tatuagens aguardando ansiosamente a hora do show. Danilo acompanha a trajetória da banda Nazaré há 27 anos. Com 15 anos me tornei fã, né, escutando Love Hurts, por aí, as baladas, né? E dali pra cá comecei a colecionar fita cassete, né, compacto, enfim, tenho tudo que eu consegui comprar até hoje, né? Em casa, ele reservou um espaço exclusivo para montar um acervo musical. Materiais raros que poucos fãs têm. Esse CD raro, esse aqui foi feito 1000 exemplares. Dedo de casa para ir ao local do show horas antes do início. Fã que é fã acaba fazendo as maiores loucuras pelo seu ídolo. O Danilo não foge à regra. Além de ter feito várias tatuagens pelo seu corpo com o nome da banda, ele conseguiu comprar o ingresso número 1. E aí, Danilo, valeu a pena ter comprado o primeiro ingresso? Valeu a pena. Não fui o primeiro a chegar na fila, mas valeu muito a pena. Agora vamos aguardar o show, que vai ser um showzaço. Olha aí, seu Nazaré, que embalou aí várias gerações.